Pessoal, hoje é 27 de março de 2024. Olha aí, ó. As nambuzinha e duas pé-coa-pá, duas jaozinha. Olha que lindinho, ó. Já estão tudo bonitinho, começando a botar asinha. Aqui tá no berçário delas. Aí, pessoal, como é que é? Tá à noite, né? Acabei de chegar do serviço, vim botar água e botar mais ração. A água fica aqui. Pessoal, quem gostar de pássaro, quem gostar desse tipo de vídeo, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo, tá? Custa nada não, só compartilha. Vou aproximar o zoom aqui, você acompanha bem de pertinho aí, ó. Pra quem tem curiosidade aí, ó, pra mostrar para seus filhos, é aí como tá tão lindinho aí, bem cuidado, bem cuidadinho aqui com tanto carinho, com amor, né? E é assim, pessoal. Obrigado aí pelos inscritos no canal, né? Então fico com Deus aí, todo mundo aí.